Fala família, muito prazer, pra quem não me conhece, eu sou o Thiago Abravanel e eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Rapaziada, estamos aqui no vídeo mais uma vez, Thiago Abravanel, pra poder fazer uma caçada incrível. Como eu falei pra vocês nos últimos episódios, a gente tem uma nova missão pra fazer, o Spinda. Rapaziada, o Pokémon Spinda Shiny, nesse exato momento, está disponível no Pokémon GO com um coraçãozinho na cabeça, uma mancha em forma de coração. Esse Spinda, ele só é liberado nos Dias dos Namorados, somente, ou seja, ele é um Pokémon de edição limitada. Óbvio que provavelmente ele pode voltar em outros Dias dos Namorados, porque é um Pokémon icônico, um Pokémon que tem uma mancha de coração, então ele encaixa perfeitamente no Dia dos Namorados, né, rapaziada? Então a gente vai tentar pegar ele hoje pra ver se a gente já garante aí um Shiny de edição limitada. E como eu sempre faço os meus Shiny Checks dentro do quarto, hoje eu decidi sair e mostrar pra vocês todos os spawns, não todos, né, porque talvez a gente encontre as missões em spawns diferentes. Eu vou mostrar os Pokéstops quando a gente for enchendo aí as nossas missõezinhas. A gente vai na nossa motinhazinha bolada, só pra poder economizar um pouco mais de tempo. E também porque eu vou no Walmart gravar umas paradinhas e fazer algumas coisas pro canal de vlogs. Então se você já não segue a gente, vai no canal de vlogs. O link tá aqui na descrição, canal secundário pra você acompanhar os nossos vlogs diários, porque a gente tá postando dois vídeos aqui e dois vídeos lá. Então acompanha, pelo amor de Deus, meu guerreiro. Acompanha que você não vai se arrepender. Rapaziadinha, agora vamos direto pro que interessa. Vamos pra primeira parada, encher as nossas missõezinhas. Beleza, rapaziada. Chegamos aqui. Eu acabei de pegar e arrumei esse lugar aqui pra parar. Onde tinha o Pokéstop, tava... Aí, foi, carregou. Rapaziada, garantimos aqui já algumas. Três missõezinhas já. Essa é a missão que a gente quer hoje. 5 Great Curve Ball. Não é uma missão tão complicada de se fazer, mas existem algumas outras. Caraca, mano, eu olho o careca aqui, eu ainda não me reconheço, tá ligado? Mas não é a missão mais simples de se fazer, mas também ela não é lá mais difícil. Então a gente consegue ela de boa. Tô aqui num lugarzinho, mano, que é um outro condomínio, ó. Vocês podem ver que aqui tem algumas casinhas mais altas e aqui desse lado tem alguns prédios. Seriam tipo um mini apartamentos. Então, é, conseguimos aí o que a gente precisava. 3, agora a gente vai voltar pra casa e vamos pro Shiny Check pra ver o que que vai vir de bom nesse negócio aqui. E aí depois a gente volta pra rua, vem mais outros lugares e pega mais Pokéstops. Eu não tô gravando cada Pokéstop porque obviamente serão muitos. Eu quero ver se eu consigo fazer pelo menos umas 9 missãozinhas. A gente conseguiu o nosso primeiro Spinda Shiny, eu acho que com 6 missões, alguma coisa assim. Vamos tentar fazer 9 ou 12 então por aí. Depois que eu voltar, o lugar que eu vou depois que eu voltar é aqui perto. Só que a nossa casa também é aqui perto. A parada é o que, rapaziada? Minha casa tá num ponto e ao redor dela tem vários pontos diferentes. Então eu indo cada vez pra um ponto, eu não vou pra muito longe e consigo tudo, a gente resolve rapidinho o nosso problema. Então vamos voltar pro nosso condomínio pra ver se a gente consegue alguma coisa, depois a gente vai pra outro condomínio pra poder pegar mais missão e aí depois a gente vai fazendo assim a saída e essa volta sem parar. Bom, rapaziada, estamos aqui e agora é a hora da gente dar os nossos primeiros Shiny Checks, eu espero que isso dê certo. Vamos tentar ser rápido, vamos tentar ser ligeiro. Então começando sempre sem faltar, de baixo pra cima, 3, 2, 1, Spinda Shiny, por favor, meu guerreiro, apareça. Ai! Tá, ele tá com o coração na cabeça, o coração tá na cabeça, ele só você vem verde. Vamos de segundo, novamente, de baixo para cima, Spindazinho verde, vai meu guerreiro. Tá complicado. Calma, rapaziada. Foi só o primeiro, foi só os três primeiros. Agora, pra fechar aqui, Shinyzinho. Ai! Tudo bem. A gente ainda tem pelo menos mais 6. Pelo menos mais 6 a gente vai fazer. Vambora. Esse foi o nosso último Pokéstop consagrado. Conseguimos mais 3, rapaziada. Esse lugar aqui, mano, merece uma menção especial. Porque aqui foi onde a gente pegou a nossa Butterfly com um lacinho na cabeça Shiny. Eu tava passando aqui de moto nessa rua. E aí eu tava com o celular aberto assim no suporte da moto. Eu fui, pum, cliquei. Ela brilhou. Coisa linda. Aqui desse lado, contra o sol, tem um campo de golfe. Então aqui é uma areazinha muito show, mano. É uma areazinha até que deve ter uma rapaziada rica aqui, tá ligado? Tem as casinhas aqui, ó. Essa casa aqui não deve ter menos de 5 ou 6 quartos, tá ligado? Menos de 5 não tem. Tem um campo de golfe aqui do lado, então não é pra pouca gente, né, rapaziada? Deve ter uma galera aqui com uma condiçãozinha boa. Tetezinha tá aqui? Tem. Mano, esse lugar aqui não é um bom lugar pro carro, tá? Porque, cara, uma reta dessa aqui, as vaguinhas aqui, pra alguém entrar no teu carro que tá parado, é uma doideira. Se entrar na Tetê, tadinha, não sobra nada. Imagina se essa Porsche Cayenne bate na Tetê, que doideira. Ela não aguenta. Bom, rapaziada, agora vamos voltar pra casa de novo pra gente abrir mais 3 pokémons e aí a gente vai pra rua de novo. Eu prometi 6, né? Ah, ainda bem que eu não prometi 12, mas eu vou tentar os 12. Bom, rapaziada, vamos lá! Estamos aqui mais uma vez e começando de baixo para cima. 3, 2, 1, vai meu guerreiro, brilha com tudo, vai que eu quero você. Ai! Ô, Spindazinho, ai meu Deus. Tá, vamos lá, vamos pro segundo.
Lembrando, rapaziada, que o Shiny Hate do Spinda é totalmente diferente dos outros pokémons. Ele tem Boost. Até onde eu sei, pelas fontes que eu consultei, ele tem 1 a cada 64%. Não, ele tem 1 em 64 chances de vir Shiny. Imagina uma roleta com 64 espaços e um desses espaços tem um Spinda Shiny. É essa a chance de você conseguir ele. Vamos lá, mais um. Spindazinho, 3, 2, 1. Vai, meu guerreiro. Por favor. Ai, ai, ai. Vamos lá, rapaziada. Nosso último e a gente vai pro nosso terceiro. Não, o terceiro trio. Vamos pro terceiro trio. 3, 2, 1. Verdinho, verdinho. Caraca, meu guerreiro. Eu tô contando com você, minha peste. Tudo bem, rapaziada. Vamos lá, vamos lá. Vamos sair correndo. Vamos pegar mais, porque vocês estão vendo que já tá pôr do sol, já quase ficando de noite. Então temos que acelerar. Fazia tempo que eu não tinha motivo pra vir nesse lugar, hein? Obrigado, Pokémon GO. Sem dúvida, o melhor benefício desse jogo é poder ir em lugares diferentes. Rapaziada, chegamos aqui e conseguimos pegar, tá? Já pegamos há um tempinho, mas eu tava perto desse lugar. E eu falei, ah, vou passar aqui pra poder matar a saudade, mano. Não que eu faça muita coisa aqui, né? Mas eu já vi aqui uma vez, mano. Esse aqui é um condomínio que ele tem uma cratera no chão. E aí eles fizeram um lago, colocaram uma fonte e botaram uma passarela em volta com jardinagem braba, banquinhos, coisas de exercício e fizeram simplesmente um oásis aqui, mano. Bagulho muito, muito zico. Acabei de encontrar um inscrito, saiu de patins e ele tava sem telefone. Mandei a foto pra ele aí. Valeu, Antonizão. Tamo junto, irmão. Essa área que eu moro aqui tem um pouco de brasileiro, mano. Mas, como eu ia dizendo, esse lugar aqui era incrível. E conseguimos pegar... Ah, deixa eu mostrar aqui também. Conseguimos pegar mais 3 missõezinhas. E, mano, eu acho que vão ser as últimas. Não só por questão de preguiça, tá? Já aviso logo. Mas porque tá começando a ficar escuro. E aí eu não quero ficar saindo na noite, não, ó. Se liga aí, ó. 3 missõezinhas daquele mesmo tipo. Vamos fazer elas. E o naipe vai ficar daquele jeito. Espero que dê tudo certo, mano. É agora. É o momento. Precisamos ir pra casa e tentar os nossos últimos shiny check. Ó, pra não falar que eu não vou fazer as 12, talvez eu faça, mas eu vou esperar ficar de noite, porque aí minha mãe chega e eu pego as coisas com o carro. Porque, mano, eu já vim muito longe pra pegar essas últimas missões, então provavelmente as próximas vão ficar muito difícil ainda. Então, o cabeça de ovo já está cansado. Então, me dá meu espaço também. É isso. Acho que a missão foi cumprida. Vamos lá, rapaziada, tá na hora. Começando de baixo pra cima pra gente poder fechar essa aqui com chave de ouro. Por favor, vamos, shiny checks. Tô contando com vocês. Vermelhinho. Vamos seguir, vamos seguir. Segundo shiny check. Vamos, meu guerreiro. 3, 2, 1, Spinda! Faz a boa! Não foi também. Ele não entende que se ele brilhar, as pessoas vão gostar mais dele. É bom pra ele, eu não quero nem que ele brilhe pra mim. É bom pra ele, cara. Tudo bem. Vamos pro nosso último shiny check. É agora, rapaziada. 3, 2, 1, vai, meu guerreiro! É, esse aqui não foi tão fácil como o primeiro que a gente tentou. E o primeiro shiny que a gente pegou, né? Spindazinho safado! É! Minha careca não deu sorte. Se pá que meu cabelo trazia shiny... É, trazia sim, pô. 1 a cada 3 meses trazia. Tudo bem que na última semana eu fiz a festa, mas... Ô, fica 3 meses, mano. É, aí também não, né? Vamos devagar, vamos devagar. Bom... Tudo bem, pelo menos os shiny checks estão feitos, rapaziada. Eu tentei ser rápido, mas vocês sabem, a minha moto não vai muito rápida também e também a gente tem um limite de velocidade, né? Mas, mano, só pra mostrar um pouquinho, porque sempre que eu faço esses shiny checks aqui, eu nunca mostro na rua. Mas é porque, rapaziada, a internet não funciona direito. Então, às vezes, eu tenho que ficar girando mesmo Pokéstop 30 vezes até minha internet colaborar. E aí, também, pra poder completar a missão, eu completo ela aqui em casa. Porque como ela é uma missão de capturar Pokémon com Great Curve Ball, eu uso os Pokémons de missões antigas que eu fiz. Então, eu não preciso necessariamente estar na rua pra fazer. Então, eu tento agilizar essas coisas trazer pra vocês só o Shiny Checks pra gente ficar o máximo dinâmico possível e a gente focar só no que interessa, o Shiny. Então, foi só pra mostrar um pouquinho. Shiny Checks rápidos funcionaram, só não veio nenhum Shiny. Bom, rapaziada, como a gente não deu azar, resolvi dar uma pesquisada e ver se algumas pessoas já estavam conseguindo o Spin da Shiny e, por enquanto, ninguém pegou nenhum ainda. Então, eu tô esperando aí pra ver se alguém vai soltar algum pra gente dar uma olhada em como que ele tá na forma Shiny. A gente sabe que ele só vai mudar de cor, mas é sempre legal ver um Shiny ali na tela, né? Mas, rapaziada, tem uma coisa sobre o Spin da que eu acho muito importante a gente falar. Ele não é só um Pokémon legal, ó... Mano, o Spinda, ele simplesmente, ele tem aqui, ó, rapaziada, ele é o único Pokémon louco da cabeça. Olha, olha como que ele fica andando no mapa, ó. Ele dança, aí ele fica cambaleando, ó. Doidinho, tipo, muito tonto. Ele é muito engraçado, tá ligado? É um dos Pokémons mais engraçados do Pokémon GO. Com a melhor animação, isso sem dúvida. Só que tem um porém, rapaziada. Ele é o único Pokémon do jogo que tem
20 formas diferentes. O Spinda tem nada mais, nada menos do que 20 formas diferentes. Se você contar cada bolinha ali de uma linha, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí tem outra linha de cima com a mesma quantidade, são 20. 20 formas do Spinda diferentes. É muito da hora, mano, porque cria um novo objetivo pra mim no jogo. Eu quero muito juntar todas as formas dele. E como a gente já conseguiu uma forma dele shiny, a gente já tem como registrar todas as formas shiny. Por exemplo, ó, deixa eu ver aqui. Esse aqui foi o que eu peguei, ó. É o que tem a bolinha grandona aqui na cabeça e uma bolinha aqui no meio do rosto. O outro que a gente tem ali, que é o 7. Não, é o 7. É o... Eita, pega. Nenhum dos dois é o que a gente... Esse aqui é o que a gente pegou? É, acho que esse aqui, ó. Uma bolinha no focinho. Não, pera. Agora eu tô bugado. Ah, aqui, ó. Esse aqui é o que a gente pegou, ó. Uma bolinha aqui no meio e uma grandona aqui no olho. O 7, ó, você vê que a bolinha desce mais pra baixo, ela é menorzinha, e a outra fica mais aqui embaixo na região da lateral da boca dele. Você viu, ó, ele muda. Olha isso, rapaziada, só que a gente só tem um shiny, só que já tá registrado os dois, porque registrou um, registra todos. Meio que, tipo assim, quando você registra um, o jogo já sabe como é que é os outros, então já fica registrado na sua Pokédex. Isso é muito da hora, mano. Então, a gente tem o único Pokémon do jogo que tem 20 formas shinies diferentes. Isso é muito doido, cara, isso é muito doido. Eu tô ansioso pra completar isso aqui, vai ser difícil, vai ser demorado pra caramba, até porque quando você fica fazendo, tem chance de vir outras formas, eu acho, né? Então, pra vir é que você precisa, demora um pouquinho. Mas dá pra gente tentar e eu tenho certeza que a gente vai conseguir, rapaziada. Bom, nossa missãozinha do Spindle tá concluída com sucesso. Esse bichinho maravilhoso tá aí. Mas a gente ainda ao longo do evento vai fazer mais. Tem 4 dias de evento. Esse aqui foi o primeiro. Então a gente ainda tem muito tempo pra poder fazer mais missãozinhas. E eu espero que a gente consiga mais um shinezinho com coraçãozinho na testa. Vai ser maravilhoso, rapaziada. Galera, muito obrigado a você que assistiu até aqui. Se você gostou desse vídeo, por favor, não esquece. Deixa o like, inscreve no canal, vou indo nessa. Valeu, falou, tchau!